Participou hoje com a gente no workshop. Eu queria agradecer os staffs, as modelos e também mandar um grande abraço para a Erika Zanolini, que sempre nos ajuda nos nossos workshops. Espero que todo mundo tenha aproveitado, tenha gostado bastante, porque a gente procurou fazer uma coisa bem especial, né, Paty? Verdade. Né, assim, para agradar vocês, para vocês aprenderem. Espero que de alguma maneira vocês tenham aproveitado. E com certeza acho que aproveitou, né? Então tá, um grande abraço pra vocês e até a próxima. Até a próxima. Tchau. Tchau.